aqui é minha mamãe. Mas quem que é o filho mais bonito da senhora? Todos são bonitos. Adianta fazer meus falar? Meu filho bonito, meu neto bonito, todos são bonitos. Ah, meu neto. Ah, bonito também. E o Joe? O Joe. E o Pedro? O Pedro Cafeirão. Mãe, mas assim, nós tivemos uma conversa há uns dias atrás aí. Foi. Foi o quê? Foi 2 dias, né? Uns 2 dias atrás, é. Conta pra gente o que você contou pra mim. Então, como é que foi o lance? Então, tudo isso que acontecia aqui, eu queria, acreditar que quem perde mãe, perde filho, que eles estão em algum lugar. Sim. Então eu quero acreditar que eles queiram falar comigo. Aí essa semana, depois que vocês foram filmar, vocês voltaram para tomar seus lanches. De madrugada. De madrugada, umas 3 horas da manhã. E a baguncinha não faz muito também. É, vocês estão conversando. Aí vocês pegaram, eu vi que vocês saíram, deram tchau, fecharam a porta e foram embora. Eu entrei no meu quarto, fiquei no meu quarto. Aí fiquei sozinha escutando que a minha neta ainda ia chegar ainda, que ela tinha saído com a mãe dela. Aí ela falou, aí eu escutei voz aqui no quarto. Conversando. Só tava com a porta fechada já no quarto. Fechada. Aí me chamou a atenção. Eu falei, então ficou gente pra trás. Aí eu levantei, abri a porta do quarto, olhei e tava tudo escuro. Aí eu senti um pouquinho de medo. Eu falei, ué, mas não tem ninguém aqui. Fui lá na porta da sala, tava trancada. Aí voltei pra cá, não tinha ninguém. Só acendeu a luz aqui? Você chegou a acender a luz aqui dentro? Acendi a luz. Daqui do escritório? Acendi. Ah. Aí olhei e falei, mas não tem ninguém. Voltei. Aí apaguei a luz e voltei pro meu quarto, que confesso que eu senti medo. Aí quando eu cheguei no meu quarto, que eu fui, abri e fechei. Aí veio um vulto lá da outra sala, e veio, eu fiquei olhando, eu fiquei traumatizada olhando ele. Ele entrou, aí eu não vi nem pra dentro, aí eu senti medo. Aí eu fechei a porta, acendi a luz do meu quarto e fui rezar o terço. Confesso que eu não dormi. Não vi a hora de amanhecer outro dia para me contar para ele. Aí fiquei nervosa, falei, meu Deus. E a Juliane, nessa noite que ela dorme com a senhora, a maioria das vezes ela não veio, né? Nessa noite ela não veio. Sim. Então, aí mas eu fiquei com medo. Eu senti assim, falei, meu Deus, era um vulto de um homem. Era um homem certinho, veio e entrou aqui dentro. Mas aí eu não vi ver. Mas assim, como a senhora sempre faz, quando eu tô aqui, a senhora apaga todas as luzes, eu estando aqui, a senhora não nem liga se a senhora está acesa ou não. Aí a luz do quarto da senhora, aí quando a senhora foi fechar a porta, ele saiu da sala e entrou aqui. Saiu dessa sala e fez a volta e veio. Mas assim não deu pra ver, só deu pra ver com a silhueta. Eu nem enxerguei a costa dele até onde o Josenir está. Eu enxerguei as costas dele. Mas daí só não veio mais. Aí eu fechei a porta. Aí eu fui tomado por susto, falei, meu Deus, é o que eu tô com medo. Fechei a porta. Pessoal, assim, a senhora é muito calma, né, mãe? A mãe é muito calma, né? A senhora já teve sonhos que a senhora... Acho que que a minha irmã Cristina... A Cristina veio falar comigo, a Cristina beijou meu rosto, o Fabrício apareceu pra mim. Mas assim, não era nada parecido com nada que a senhora já tinha visto. Aquilo foi outra coisa, só achou diferente. Esse foi diferente. E assim, pessoal, como a gente falou, vai ser algo... uma experiência diferente, vai ser ao vivo aqui pra vocês, a gente vai ligar os aparelhos. E a senhora só pediu que só não quer participar, né? Agora eu vou deixar com nós. Tá bom? Mãe, obrigado pelo... Nação, feliz Natal pra vocês. Eu também quero. Você não. Vou apagar pra ele também. Também, Zenê. Ô mãe, obrigado. Por Deus. Boa noite. Acendeu? Boa noite. A primeira palavra que a gente ouviu você dizer, um pedido de desculpa. Por que você está pedindo desculpa? O que que você fez? Você acompanhou a gente da onde? Acredita,
alguma outra razão para estar aqui? João Paulo? João Paulo está aqui do meu lado. Quem é você que chamou ele? Revela o seu nome pra gente. Eu não sei. Queria pedir pra você, ó, se concentra nesse aparelho na mão do Gleison. Fala o seu nome pra mim. Eu te conheço? Aqui. Sim. Perfeito. Quem que é você? Nós aqui também te conhece? Ou somente o João Paulo? Vivo. Vivo? O que você quis dizer com isso? Perto de você. Você quer que vá em algum lugar da casa? Não. Cozinha? Isso, João. Cara, calor. Não sei. Mas, ó. Aqui, ó. Vamos ver aqui, ó, pra cozinha. Fica junto. Falou isso mesmo, fica junto. Tá, gente, tá todo mundo aqui junto. Ele falou banheiro? Isso mesmo, o pessoal tá falando que falou banheiro. A gente só quer saber o seu nome. Já falei. Repete pra nós então. Entendi, meu bem. Tô? Pode, tio. Então. Hã? Então. Gente, o pessoal também aqui na live viu que foi ele. Falou aí? Falou. O pessoal tá falando que foi ele. Você tá junto com a gente, Felipe? Sempre. Tem algo que você quer pedir pra nós? Alguma coisa que você queira? Pra você descansar em paz, irmão. Quer que a gente cumpra algo por você? Pode falar, a gente vai cumprir. A gente só quer, Felipe, que você fique em paz, irmão. Pra você mesmo? Eu escutei algo, mas, João, eu não tive certeza. Pessoal, tô falando. Eu sei, eu não tive certeza. O Felipe pode estar passando com o Felipe pra mexer com a gente. Tá gelando.
aqui, mano. Tá o quê? Tá gelando aqui pertinho de mim. Tá aqui. Quem que tá aqui com a gente? Eu acho que você não é, não. Otário? João. Ali. Ali na onde? Assim. Só. Uma sombra que tava indo na parte, mano. Na porta, João. Não, vi. Aqui, ó. Vira na... Isso, apaga e vira na sombra do quarto. Você quer que a gente vá lá dentro? Ó, se concentra nesse aparelho na minha mão aqui, ó. Eu parece que vi uma sombra duas vezes ali, ó. Nossa senhora. O que é esse cheiro que tá aqui dentro? E nada. Tem nada? Por que você tentou se passar pelo ferido ali? Ou realmente ele veio aqui e deu uma... Palavra de... Deu uma palavra pra nós, foi isso? Tá bom. Mas ele tá aqui ainda? O que é que você falou? Repete pra mim. Pode falar? Por que você quer nos enganar? Será que aqui não está um canal aberto que está passando várias mensagens? Daqui a pouco não é nada ruim, não sei. Por que que você está aqui nessa casa? Por causa de ter ido em algum local seu, você veio atrás? Isso mesmo. O pessoal me pediu para apagar a luz. Eu vou fazer uma pergunta. Vai. Deixamos só uma vela acesa aqui. Assim tá bom pra você?
Pedro sentou, fez barulho. Uhum. Mas saiu uma voz junto com ele. E a câmera desligada. E foi tudo. Tá bem? Fiquei incomodado de sentar ali. Yes. Você não tem nada pra fazer aqui. Esse local aqui não é seu. Seu mundo já é outro. Aqui é uma residência de pessoas do bem. Pediu pra usar a terno. Ah, luz verde. Tem muita luz. O rapaz perguntou aqui, então, alguém de vocês está pedindo uma oração. Você está pedindo uma oração aqui? Você acompanha a gente? Vou fazer uma pergunta para você. Você acha que a gente é um portal para a sua libertação? Por isso você seguiu? Nossa, tá um calor desproporcional aqui dentro, tá bom. Pode falar. Você chamou eu, pode falar. Quem é você? Ei, eu tô aqui. Eu tô aqui. Quem é você? Como que é seu nome? Eu sei que você tá aqui. Eu peço pra você falar o seu nome e pedir o que você quer que a gente faça. Você é algum tipo de encosto? Ó. Ou sei lá, um espírito obsessor? Ou você só quer a paz? Você só quer uma oração? Como diz o Joe? Falou que não, não. Mas o que foi que a gente fez pra você? Pra você não querer oração, querer ficar aqui. Pode estar querendo pagar na mesma moeda, né? Acho que ele infernizou ele quando a gente foi investigar algum lugar. É. Salva. Não, não entendi falar nada de imposto. Pode de novo? Eu acho que. Falou a vela? Não, falou a vela, João. Chegou ali perto e falou a vela. Você pretende ficar aqui até quando? O quê? Até passar. Autonizar? É. Sim, você vai embora. Fala agora, tio. Quem é você que chegou aqui agora? Chegou? Essa voz aí. Parece que ele tá chegando, mas não tá seguindo, né? Eu conheço você que chegou aqui perto aqui da mesa aqui agora? Não, não sabe, mano. Não sei nada. Ah!
Há quantos com você aqui dentro? Nossa senhora. Sou eu? É eu quem? Você não fala seu nome? Finge, se passa por outra pessoa? Por acaso você tem algum medo de alguma coisa? Ah, tá bem? Vou pedir um pau, Deus te abençoe. Ah, você tá. Pedro? Aquela voz que falou. Voz de senhora. E quem que foi a voz dessa mulher que falou aí agora? A gente vai desligar, tá? Desligou? Vou dizer pra você novamente, aqui não é o seu lugar. Você não tem autorização de ficar aqui. Você não vai ficar aqui. Cruzado. Não, você já está, mas você vai sair. Tá cruzado? Tá cruzado. Pô, oh, é maluco, você vai correr atrás de jogo. Olha aí eu saindo. Sem a luz. Não, tá merda. Ele falou saiu. Saiu, não depois que falou sair. Sim, foi. Você saiu pra onde? Você veio ele correndo pra cá, ô, velho? Ele correu, mano? Eu tava saindo pra cá. Mano, saiu da onde? Foi da casa. Não, não, saiu da onde? Não, ele passou por trás disso. Vamos lá. Você conseguiu tirar o negócio, então, mano. Deu. Cara, foi interessante, mano. Sim, mano. Foi bem interessante. Família, né, deixando bem claro pra vocês que não é o ambiente mais certo pra tá fazendo. Correto, gente? Correto. Sim. Nós não gostamos da interferência de energia, né? Sim. Então, o primeiro ponto, as casas que a gente já foi investigar, as pessoas sabem, o primeiro ponto que é pedido pela KBC é que seja desligado toda a energia. Então realmente a gente sabe que atrapalha, correto? Então aqui foi longe de ser o correto de estar sendo feito. Sim. Entendeu? Mas eu acho que também foi para vocês verem um pouquinho aqui que realmente a gente corre esse risco de trazer, né? Uhum. Alguma coisa aqui para dentro. A minha mãe é uma senhora, gente, maravilhosa, todo mundo sabe. E ela é muito calma, cara. Eu acho que o que me incomodou foi isso que ela viu, que ela ficou bem, ela não gostou. Entendeu? Então, assim, peço pra vocês aí que realmente foi longe de ser o ideal, né, pessoal? Sim. Não teve foto, aqui a gente tá um pouquinho embolotado, mas com luz acesa tá difícil. A minha mãe também, ela tá um pouco doente, ela não pôde sair do quarto da casa. Que ela vai pra minha casa, eu vou pedir pra ela, né, pra casa da minha esposa. A gente vai uma hora desligar a energia aqui, né, pessoal? Sim. Na madrugada, ficar aqui de madrugada, ver se faz algo um pouquinho mais completo. Sim. Né? Mas, Leição, e aí? O que você quer dizer alguma coisa pro pessoal aí? Ah, quer dizer que a gente corre esse risco, como vocês viram agora aí. Eu acredito que não seja ninguém conhecido. Não. Eu acredito assim que veio algo acompanhando a gente. Mas chegou a hora ali de ele falar em
de várias pessoas, assim, tipo, meio que é pra afetar, entendeu? Tipo, ah, pra mexer com o emocional da gente. Portanto, na hora que eu falei pra ele, não tem permissão. E que era pra ele ir embora, sair daqui. Correu atrás do Joe e no split box falou, sai. Não, falou certinho. Entendeu? Então, eu acredito que não seja nada de amigo da gente ou algum parente, não. Foi algo assim que veio acompanhando a gente. Pedro. É, a gente, eu fiquei um pouco assustado, sim, porque querendo ou não, passei um terço do meu ano aqui, eu dormi aqui, né, com a minha avó, com o JP, passei um bom tempo aqui, então querendo ou não, se você investigar uma casa na qual você faz parte dela durante a sua vida inteira, e agora você tem um elo de ligação ainda mais forte, é complicado. Sim. Mas eu espero que... arranhado. Eu espero que o melhor tenha acontecido pra gente, porque querendo ou não, minha avó é uma pessoa muito do bem, muito calma, de uma fé que move montanhas. Sim. Ei, Joe. Meu irmão, eu quero falar pra vocês que foi uma investigação, tipo, diferente, porque tá dentro da casa da gente, do escritório. Tô totalmente desconfortável. Exatamente. Eu não sei nem o que eu tava falando aqui dentro, irmão. Totalmente. Eu falo pro pessoal que o pessoal tá assistindo aqui, alguma vez a pessoa tava pedindo, nossa, tá meio ruim a imagem. Pessoal, que ao vivo é assim. Infelizmente, tem lugar que pega esse sinal certo e tem hora que não pega. Sim, sim. Mano, e eu vou falar pra você, que os meninos falaram tudo, vocês falaram tudo, não tem. Família, tamo junto. Valeu.